eu sou transplantado do fígado e de rins. Eu não vou pedir remédio em São Paulo. Eu vou lá, porque os meus médicos de São Paulo querem me ver. Mas eu não posso sair lá com a receita, chegar aqui e não ter o remédio. Entendeu, Adelto? Entendi. Mas o ministro disse na Rádio Sociedade, comigo, que se você chegar e não encontrar o seu medicamento, pode ir a uma farmácia credenciada. Da farmácia mãe, normal. Farmácia da mãe dele. Eu disse pra ele que eu não sou da ministro. Da pata que pôs ele. Você não tem farmácia que venda esse remédio. Diz que tem nas farmácias a credenciadas. A eritropoetina não tem, o Mifortic não tem, o Prograf não tem para transplantar. É o governo que tem que dar. Se não tem competência, se pife!